e aproveitar todas as nossas melhores promoções e lançamentos. Não perca tempo, chama no Whats 0800 400 0044. Será Lê aqui o menor preço sempre. 98,1. Forte Brasil Montagens Industriais, mais de 20 anos no mercado. Trabalhamos com fabricação e manutenção de equipamentos industriais, tanques, digestores, prensas e graxarias. Fabricamos carretas, reboques homologadas pelo Detran, serralheria em geral, portões, grades, estruturas metálicas e serviço de solda em geral. Forte Brasil, Avenida Marginal 66, fone 43 999 71 8008, saída para Leópolis, Conjunto Universitário Cornélio Procópio, Paraná. A conexão que aproxima, você merece. É incrível assim como você. Vem ser Brasil Net. Aô, Brasil Net, o provedor do coração. Aô, tem a melhor experiência em navegação. Só aqui você tem super vantagens. A melhor experiência em navegação com ultra velocidade e fibra ótica incrível. Viva suas conexões. Assine já pelo 0800 400 6007. Vem ser Brasil Net, você também. RCFM. Quer comprar materiais de construção barato de verdade? Tecasa. Uma loja inteira de preços baixos, do bruto às tintas, passando por hidráulica até pisos e revestimentos. Tecasa, na Avenida Getúlio Vargas, número 225, WhatsApp 3132-0800. Tecasa. E você pode comprar pelo site www.tecasaatacado.com.br. Há 32 anos, a Farmácia São João está à sua disposição, com medicamentos de referência ou genéricos. Uma completa perfumaria com uma linha de cosméticos que você vai gostar. Além disso, a Farmácia São João também atende com venda de suplementos e muito mais. Além de farmacêuticos qualificados, a São João tem laboratório próprio de manipulação. É de comodidade que você precisa? Chame a Farmácia São João. Diz que entregas 3524-1125. Farmácia São João, há 32 anos vivendo por você, na Marechal Deodoro 67. Você está ouvindo? RCFM. O Center Supermercados você já conhece, pela qualidade e pelos menores preços de toda a cidade. Nas terças e quartas, hortifruti. Nas sextas e sábados, é a carne que tem preço especial com a máxima qualidade. Sem falar que você pode aproveitar os produtos fresquinhos da panificadora do Center. Tá vendo só? Todos os dias, o Center tem algo especial pra você. Center Supermercados, no Bela Vista, em frente ao Tiro de Guerra. E na Vila Independência, na Tiradentes. Center Supermercados, barato todo dia. RC 6:34. RC Repórter na RCFM. Oferecimento Center Supermercados, barato todo dia. Tecasa, o atacado da construção. Sicredi Investimentos, onde o seu dinheiro rende mais. Pax Domini, tranquilidade para você e sua família. Forte Brasil, juntos somos mais fortes. Farmácia São João, vivendo por você. Seralê Calçados, aqui o menor preço sempre. Brasil Net, conectando você às pessoas. Está chegando a informação. No ar, RC Repórter. A verdade em primeiro lugar. No ar, RC Repórter. Música.
Agora, 6:37, 6:37. Bom dia, senhoras e senhores. Manhã de sexta-feira, hoje, dia 25 de fevereiro de 2022, estamos chegando mais uma vez com a notícia, com a informação, os principais assuntos que movimentam a cidade, a região, o estado, o Brasil e o mundo. A partir de agora, é claro, sempre no oferecimento de Tecasa. Aberto agora até às 19h. Center Supermercados, que vende barato todo dia. Sicredi, Sicredi Investimentos. Aqui o seu dinheiro rende mais. Plano Pax Domini da São Luís, tranquilidade para você e sua família. Forte Brasil, juntos somos mais fortes. Farmácia São João, há 32 anos vivendo por você. Seralê Calçados, e a promoção fecha mês Seralê, preços arrasadores. Falamos também em nome de Brasil Net, conectando você às pessoas. E SOS Alarmes, segurança patrimonial com toda a tecnologia que você merece e precisa. 6:38 no ar pela RCFM, o seu RC Repórter. RC Repórter. Jornalismo cidadão. A serviço do povo. Agora, no RC Repórter, os destaques de hoje. Muito bem, 6:39, destacando para você os principais assuntos do RC Repórter desta sexta-feira. Kiev, na Ucrânia, sofre novos bombardeios e se prepara para a invasão russa. Ainda a guerra na Ucrânia, presidente Zelensky anuncia a morte de 137 pessoas e 316 feridos até aqui. Bolsonaro desautoriza vice-presidente Mourão por criticar a invasão russa e não condena Putin. Covid, Brasil tem quase 1.000 mortes em 24 horas, média móvel fica baixa de 800 casos por dia. Secretaria divulga mais 9.806 casos de Covid no Paraná. 6:40, Bolsonaro diz que vetará projeto que legaliza jogos de azar no Brasil. Mega Sena, ninguém acerta as 6 dezenas e prêmio vai a 50 milhões de reais com sorteio neste sábado. 6:40, essas e mais as notícias locais, as notícias regionais, em destaques no seu RC Repórter. RC Repórter. O clima, a temperatura, a previsão do tempo no RC Repórter. Nesta sexta-feira, há um aumento nos índices de instabilidade no Paraná em função do avanço de uma frente fria pelo sul do Brasil. As temperaturas também seguem elevadas, proporcionando um ambiente muito favorável a tempestades em boa parte do estado. No geral, as instabilidades atuam a partir da tarde, mas no oeste, sudoeste e no centro-sul paranaense, pode chover já pela manhã. E aqui na região norte do estado do Paraná, Cornélio Procópio, hoje a mínima é de 20, a máxima de 33, agora marcando 24 graus centígrados em Cornélio. Já tá calor, né? É, a noite, apesar da brisinha, o calor foi forte nesta noite e nós teremos sol e aumento de nuvens pela manhã, com possíveis pancadas de chuva à tarde e à noite. 7 milímetros é o volume estimado para esta sexta-feira, com 90% de probabilidade. Amanhã, sábado, 20 milímetros com 90%.
No domingo, 12 milímetros, com 90% também. Já na segunda-feira, que é feriado em Cornélio Procópio, 10 milímetros com 90% de probabilidade. E na terça-feira, feriado de carnaval em Cornélio, 16 milímetros com 90% de probabilidade. Aliás, na semana que vem, deve chover até a quinta-feira. E depois, na sexta, mostra final de semana da semana que vem, começando com sol e não há previsão de chuvas para o final de semana da outra semana, tá certo? Essa, portanto, a previsão do tempo, clima, temperatura para você, de acordo com o CIMEPAR Paraná e o Clima Tempo. RC Repórter, a verdade em primeiro lugar. Bem, são 6h43, Carlos Basso, bom dia Rubens, Cláudia Constante, Cleusa Maria Prestes Fernandes, o Eduardo Pedrotti Júnior, Marco Antônio de Oliveira, Michele Oliveira, Reinaldo Gomes, Rita Simões, bom dia, Edson Navarro, bom dia para o Antônio Machado Miranda, o Aparecido Francisco Morato, bom dia Moratão, o Walter Nazuto Costa, o Rodrigo Aparecido, o Arturo Chechim, que está dizendo aqui, bom dia Mauri, abraços, é uma tristeza essa guerra da Rússia com a Ucrânia. Vamos orar pela Ucrânia. E olha, nós temos mesmo que orar, porque os números desta madrugada são tristes, porque praticamente começou o ataque ontem de madrugada da Rússia sobre a Ucrânia e já apontam o presidente Zelensky, não é, da Rússia, anunciou nesta sexta-feira, na noite de quinta aqui no Brasil, a morte de pelo menos 137 cidadãos ucranianos no primeiro dia da invasão russa no país. O mundo todo está contra a Rússia nessa questão. Os países da OTAN ou não da OTAN, com algumas exceções, como a China, estão fazendo sanções econômicas contra a Rússia por não concordarem com o ataque. A gente sabe que a OTAN, Estados Unidos, as grandes potências do mundo, têm os seus interesses também na Ucrânia, e os interesses são econômicos, não é? Mas, infelizmente, os governantes pensam mais na economia do que nas vidas das pessoas. O governo russo ataca a Ucrânia, um pequeno país, com um poder bélico muito pequeno diante do poderio bélico da Rússia, com pessoas inocentes, com trabalhadores, com seres humanos sendo mortos por causa do poderio econômico. Amor, mas toda guerra se inicia sempre por alguma questão econômica. Sim, mas poderia ter sido evitado. Poderia se evitar esta invasão russa contra a Ucrânia? Poderia. Eu acho que na questão de muito diálogo. E o Brasil se declara contra a Rússia, e o Brasil, o mundo se declara contra a Rússia, e o Brasil, um pronunciamento do vice-presidente Mourão, diz que o Brasil não aceita que a soberania de um país seja invadida. E no outro dia o presidente vai lá e diz o que falou o vice-presidente. Não podemos condenar o Putin, não podemos condenar a Rússia. O presidente Bolsonaro, que esteve lá prestando a solidariedade ao presidente da Rússia, Infelizmente, esquecem-se das vidas. Né? Aliás, no Brasil, estão muito preocupados, né? Muito preocupados com quem morre, com quem não morre. E a gente viu essa história na pandemia, com gripe, com
coronavírus, com falta de vacina, de comprar e não comprar, desincentivar o uso de vacina, de máscara, de aglomerações, né? E deu no que deu, está dando no que está dando. E quando o mundo pensa que está saindo de uma crise da saúde, como é a coronavírus, vem essa crise que pode se transformar numa guerra mundial. E, gente, guerra mundial não será como foi a Segunda Guerra Mundial e como foi a Primeira Guerra Mundial, de soldados nas trincheiras guerreando país contra país. O poder bélico nuclear de algumas nações no mundo é para destruir a Terra centenas e milhares de vezes. Centenas e milhares de vezes. E nós não podemos condenar a Rússia, nós não podemos condenar o Putin. Não sei o que passa na cabeça de um governante que fala isso. Com as pessoas morrendo. Estão nem aí para as vidas. A gente começa já a ver cenas desesperadoras. Né? Uma atrocidade o que a Rússia está fazendo com a Ucrânia, com a população daquele país. E o Brasil, não podemos criticar a Rússia nem o Putin. Nós temos que falar que tem que ter diálogo, que nós somos a favor do diálogo, somos a favor da paz, mas não tem mais diálogo. A Rússia já invadiu a Ucrânia. O Brasil tem que ter peito e se posicionar contra essa guerra, contra essa invasão. Agora, especialistas dizem que o Putin quer criar uma nova União Soviética, né? Pegar todos aqueles países e criar de novo aquela superpotência. E é claro, com ele mandando. E aí, diante disso, o mundo, os países, fazem sanções econômicas para tentar desestabilizar a Rússia na área econômica, para ver se a Rússia fala, opa, nós vamos sofrer muito com isso aí. Mas parece que o Putin não está nem aí, né, gente? O homem parece que gosta de guerra. É claro, as consequências das sanções econômicas que virão e que já estão aí, e essa guerra vai refletir também, sabe onde? Inflação brasileira. Já começa a refletir na bolsa, nas ações, no mercado, no combustível, não é? O barril do petróleo, porque a nossa gasolina aqui é atrelhada ao preço no mercado internacional, e vai subir, e sobe aqui, e sobe a inflação, não é? E nós não podemos criticar a Rússia e nem o Putin. Meu pai, gente, que isso? E tem gente que concorda com isso? Não dá para entender. 137 mortes, já deve estar mais, né? Porque esses números, né, foram falados, divulgados pelo presidente da Ucrânia ontem à noite aqui no Brasil, na madrugada de sexta. Mas já deve ter subido esse número aí. Vidas. Vidas. Não vamos criticar a Rússia. Tá na hora do Brasil se posicionar, né? A favor da vida. Da vida. 6:51. O que é, Christian, que tem aí? Você quer mostrar? Tio, já me bote. Oi, boa. O vídeo aí percorreu as redes sociais, né? Um avião, um caça russo, soltando uma bomba
numa determinada região da Ucrânia, né? Você vê, criança ali, ó, o desespero da criança, da família. Você imagina o desespero que está vivendo a população da Ucrânia. E o governo russo mandou prender 1.600 pessoas na Rússia que foram para as ruas se manifestar contra a guerra. Contra a invasão. E lá não se aceita manifestação, não. Não pode. Vai preso. 1.600 pessoas foram presas que são russos que não concordam com a invasão na Ucrânia, que não concordam com a guerra, que não concordam com as mortes. Não é? Agora, a gente tem que torcer aqui. Não é? Os Estados Unidos disse que não vai entrar em confronto, não é? Bélico de artilharia contra a Rússia, e eu acho que os outros países também não, que as sanções serão somente econômicas, não é? Mas vai que numa dessa, um país desse fala assim, não, agora chega, vamos revidar. Chama lá a OTAN e seus 30 países, fala, chega, nós temos que dar um basta ao Putin aí, como é que faz? É guerra nuclear, gente. Pensando na mão de quem a gente está, né, nesse mundo, né? Tem cada governante por aí, nesses países por aí, que Deus me livre, hein? Que Deus me livre. Agora, orar, né? Orar, pedir pelo povo da Ucrânia, porque não, a nós aqui não resta outra coisa a não ser fazer isso. Não é? Não resta outra coisa a não ser orar. Aqui perto da gente, em Prudentópolis, tem uma colônia de imigrantes ucranianos, não é? Que ontem foram para as ruas fazer uma manifestação de apoio, né, a Ucrânia, vai, olha aí as manifestações que estão acontecendo pelo mundo, né? Stop Putin, help Ukraine, pare Putin, socorro para a Ucrânia, não é? E essas manifestações acontecem por todo o mundo também. Lamentável, né? Lamentável, porque a gente ainda vai ver muitos mortos nesta guerra de interesses capitalistas, econômicos, financeiros, onde as vidas são legadas a nada. Essa é que é a verdade. 6:54. 6:54. Olha, isso aí é uma charge que está correndo. Essa é uma charge que surgiu daquele jornal francês, né? Que sempre cria muita polêmica. Não é? Olha só. O comandante ali batendo a mãozinha na cara do Putin, né, é alusão a Hitler, né, porque o Hitler também queria isso, conquistar as nações e criar uma grande nação. Né. Eles estão fazendo essa comparação aí. Rodrigo Aparecido, bom dia. Bom dia também, deixa eu ver aqui, para a Márcia César Anacreto, Henrique Santos, Silvana Rodrigues, Valdivino Carvalho Júnior, Gilberto Vargas, bom dia. O Roberto Bondarei está dizendo, o petróleo passou de $100, pode vir a faltar adubo químico. As exportações de carne, frango e suíno podem ser afetadas, consequências econômicas com efeito no Brasil. O Claudemir Dainese conosco, bom dia, Claudemir. Paulinho e Vanessa, bom dia. Ricardo Poli, bom dia. Sertaneja também na escuta com a gente. O Edevanir está dizendo aqui, bom dia, Mauri. Que Deus tenha misericórdia, que essa guerra termine. São vidas pagando pelos erros dos governantes, pagando pela ganância dos países, não é? Pelos interesses econômicos, infelizmente. Rosiane Almeida, bom dia. Bom dia, Andréia Corda. O Danilo Zancanelli está dizendo, o Brasil tem que ser neutro antes que sobre para nós. Não tem que ser neutro não, Danilo. A gente não pode ficar a favor, ver gente morrendo e falar assim, não, está tudo certo, nós somos neutros. A Rússia faz o que quiser, ataca e mata quantos quiser. Essa história de ser neutro é bobagem. Ou o mundo se posiciona contra essa guerra, ou milhares vão morrer.
ficar em cima do muro nessa hora, você me desculpa, Danilo. É tua opinião, respeito, mas você vai me desculpar. O Brasil tem que ser contra isso aí, como o mundo está sendo. Não, vamos ficar neutro. Que é o que o presidente quer. Sendo ou não neutro, a favor ou não, nós já estamos sofrendo a consequência disso. O que importa são vidas. Vidas. Estão muito preocupados. Ah, nós vamos ser prejudicados economicamente. O presidente foi lá apertar a mão do Putin e dar solidariedade a ele. Ah, faça-me um favor, né, Danilo? Meu amigo, meu irmão Danilo, conheço. Mas você me desculpe, não posso concordar com essa historinha de que o Brasil tem que ser neutro nessa hora. Me desculpe. Luzia Moraes, bom dia, equipe Família RC. Eliana Maria Rodrigues, bom dia. Adão Elias no Japão, bom dia. Matheus Peixoto, bom dia. Valdir Luiz Lucas, Dirce Pereira. Valdir Silva, na Rua Espírito Santo. Amélia Rodrigues. O nosso presidente fala isso porque no Brasil morrem muito mais pessoas de fome. É o recado da Amélia Ramalho aqui. Alessandro Alves, bom dia. São 6 horas e 58 minutos. Solange, bom dia. Rosiane Almeida também, bom dia. São 6h58. Deixa eu falar aqui da Tecasa. É? Agora aberta até às 7 horas da noite. A Tecasa está fazendo uma promoção nesta semana imperdível e imbatível. É isso mesmo. A Tecasa traz o top dos tops. As grandes ofertas, não é, desse início de ano, a Tecasa está repetindo para que você possa aproveitar e levar para casa produtos da mais alta qualidade, das grandes marcas, com os menores preços de toda a cidade e de toda a região norte do Paraná. Quer promoção, quer oferta? Olha o cimento Cauê aí, por R$ 26,99, o saco de 50 quilos. Forro de PVC 6 milímetros a R$ 19,99 o metro quadrado. Massa corrida Londres Color por R$ 28,90 a barrica de 25 quilos. Caixa d'água de 500 litros, apenas R$ 239,90. Lâmpada de LED 9 watts Avante a R$ 4,99 só na Tecasa. Preços como este só a Tecasa tem. E lá você também encontra pisos, ferramentas, esquadrias, louças sanitárias, utilidades do lar e muito mais. E para sua maior comodidade, a Tecasa fica aberta, como eu disse, de segunda a sexta, hoje, até às 19h, no sábado, até ao meio-dia. Ali na Getúlio Vargas, 225, com o fone WhatsApp 3132-0800. 3132-0800 é o WhatsApp da Tecasa, o atacado da construção. 7 em ponto, um rápido intervalo. Voltamos já com a sequência aqui do seu RC Repórter. Em breve, daqui a pouco, o seu RC Repórter. O que vem por aí, Cris? Nesta noite eu estou aqui na cidade de Bandeirantes, acompanhando o trabalho da equipe da 2ª Companhia de Polícia Militar, a equipe da Rotan, que está agora abordando alguns indivíduos que pareciam suspeitos aqui. Um deles, inclusive, está até de tornozeleira. Cabeça, bora, vai, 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 cabeça. Buscada já, policial. Ele é traficante, sabe que ele é traficante. Precisa pegar. Sete horas, um minuto. A RC FM, a central de jornalismo da RC FM, está fazendo um trabalho especial, produzindo um trabalho especial de como é o dia a dia da Rotan, da Polícia Militar. Em breve, aguarde, trabalho especial que os nossos repórteres estão nas ruas, participando, acompanhando operações, e esse trabalho, muito em breve,
na RCFM. São 7h01, a gente volta já. Segura aí. É, pessoal, tudo bem? Tudo certo? Estou aqui para convidar você de Cornélio, você de toda a nossa região a vir aproveitar o super fechamento de mês Seralé, o carnaval de ofertas, carnaval de promoções aqui na Seralé, e você é meu convidado especial, tá? Já vou começar falando de coisa boa. Para essa semana eu preparei o Compre 2 e Leve 3, tá? Toda loja, todos os lançamentos, Compre 2 e Leve 3, ó, você escolhe 3 pares de calçados ou também acessórios, e o terceiro par é de brinde, o de menor ou igual valor vai de graça. Eu separei alguns kits aqui, ó, e olha o que você vai encontrar. Você vai comprar essa linda bolsa da Capodarte, tá? Você vai comprar esse escarpão lançamento da Arezzo, gente, olha que lindo. E ó, esse tênisinho da Schutz é de graça, gente, vai de brinde para vocês, nossos clientes. Tenho também a linha infantil, por exemplo, você vai comprar essa sandalinha infantil da Clean, esse tênisinho infantil da All Star, tá? E ó, o tênis da Fila que chegou agora vai de brinde, gente, o de menor ou igual valor é de graça. Tenho também a coleção de tênis para caminhada, tênis para usar no dia a dia, tênis confortável da Adidas, ó. Você vai vir escolher esse lindo Nike que chegou agora, linha Air Max, tá? Tenho também o Adidas, Adidas Bounce, linha macia, linha confortável da Adidas. Você compra esses dois, compra o Nike, compra o Adidas, e esse Adidas feminino, ó, vai de brinde, vai de graça. Tem também sapatênis, ó, vai vir escolher o sapatênis da reserva, exclusivo Seralê, tá? Quem trabalha com reserva é só a Seralê Calçados. Sapatênis da reserva, sapatênis da Democrata em couro, tá? Marronzinho em couro, qualidade, conforto, você tá aqui. Você compra os dois e... o sapato social é brinde, vai de graça para vocês, nossos clientes. Tem também, olha aqui, vai vir, compra o tênis da Ramarim Casual, lançamento. Compra o tênisinho da Luz da Lua em couro, tá? Tênis leve, confortável. E ó, esse da pegada é de brinde, é de graça. Compre dois e leve três nesse fechamento de mês Seralê Calçados. Aqui são algumas opções que eu dei, tá? Ó, feriadão chegando, feriado de carnaval, tá aí. Você que vai viajar, tem mala também. Você vai vir, vai comprar mala grande, vai comprar mala média e ó... a pequena vai de brinde, vai de graça, mala da Polo King com garantia vitalícia. Compre dois e leve três e super fechamento de mês da Seralê Calçados. E também tem aquele prazo sensacional, que é o prazo elástico da Seralê. Você vai aproveitar as promoções, ainda vai comprar no crediário e a primeira parcela só para daqui 90 dias. A primeira parcela só para maio na Seralê. Também pode parcelar no seu cartão em 10 vezes e o cheque direto para 240 dias. E o pessoal da região já sabe, vai vir na Seralê, aproveitar o prazo, aproveitar a promoção e ainda vai ter aquela ajudinha na despesa de passagem ou combustível. Super fechamento de mês da Seralê Calçados. Seralê Calçados, o menor preço sempre. O meu tá com as malas prontas pra ir viajar, passar o carnaval aí fora de Cornélio também, porque é legal fazer uma viagem. Você tem que passar aqui na parada obrigatória, que é na Patricinha. Márcia, é bom vir aqui porque dá pra viajar com mais estilo, né? Com certeza, Dani, aqui tem vários acessórios que não pode faltar na sua viagem. A começar por esses encostos de pescoço. Na praticidade da sua viagem, temos tanto adulto como infantil. E você não pode perder esses lindos acessórios também para você arrasar, para você que vai para a praia, curtir uma piscina no final de semana, vem feriadão de carnaval aí, tem que vir para a Patricinha conferir as novidades. Dani, chegou muitas novidades em pulseiras, colar, as sombras neon já encontra aqui na Patricinha, tudo... em maquiagem, você encontra tudo aqui na loja. Tá certo, gente. A gente pode ver que, olha, olha as pulseiras, que linda. Claro que todo esse tipo de bijuteria, esses acessórios, você encontra na praia. Mas aqui a qualidade é melhor e o preço também é bem mais acessível, né? Nossa, o preço é o melhor de Cornélio Procópio. Então você não perca tempo. Tem os brincos acrílicos que você pode entrar na piscina, não vai perder a cor. Os anéis também em acrílico. Pulseirinhas, arquinhos, tiaras. Olha cada tiara linda que você encontra aqui. Tem que passar, fazer o teu pit stop aqui na Patricinha. Tá certo. Além de todos esses acessórios, também tem a variedade de bolsas, gente. Vamos lá então que eu vou mostrar. Aqui você encontra todas essas variedades de bolsa para você que vai pra praia e também pra piscina, Márcia. Mostra pra gente. Novidades, Dani, nas cores neon. Olha essa bolsa, que cores lindas, tanto no amarelo quanto no pink. E ela ainda vem uma linda necessaire dentro, Dani. Tá certo, gente. A Patricinha é aonde em Cornélio Procópio? Fica na Avenida 15 de Novembro, o número 63, com o WhatsApp 3132-8488. Posso viajar? Com certeza, deve. A Patricinha? Acessório para todos os momentos. Foi, tchau!
RC Repórter, a verdade em primeiro lugar. Se você fez o Enem, chegou a hora de entrar em uma universidade. As inscrições do ProUni para bolsas de estudo em instituições particulares vão de 22 a 25 de fevereiro. E as do FIES para financiamento em instituições particulares de 8 a 11 de março. O Portal Único de Acesso ao Ensino Superior tem todas as informações. Saiba mais em acessounico.mec.gov.br. Ministério da Educação, Governo Federal, Pátria Amada Brasil. Sai da frente! A promoção Show de Prêmios Sicredi continua. São mais de R$1 milhão em prêmios para você. E você pode ser o próximo a sair buzinando por aí com uma moto zero quilômetro. O sorteio das 32 motos, uma por agência, está chegando. Utilize o Sicredi e garanta suas chances de começar o ano com tudo. E você ainda concorre a uma caminhonete Hilux e uma Fiat Toro no final da promoção. Participe! Saiba mais na sua agência Sicredi ou pelo WhatsApp 51-3358-4770. Saiba mais em sicredi.com.br. .com.br/promoções. RCFM. A Academia New Form informa seus amigos e clientes que está atendendo normalmente com suas atividades, seguindo todas as recomendações da Secretaria da Saúde. Nós da Academia New Form estamos preparados para lhe atender com a devida segurança e atenção. Venha para a Academia New Form. Fortaleça seu corpo e mantenha sua saúde em dia. Academia New Form, Rua Jorge Haddad, 681. Informações pelo fone 3524-1214. Ou WhatsApp 996248017. Fechamento Diniz Elástico Seralê. Você compra hoje e só paga no mês das mães. É isso mesmo, passa março, passa abril e o primeiro pagamento no crediário é somente em maio. Nike, Adidas, Puma, Fila, Converse, Ramarim e Democrata. Com o primeiro pagamento só em maio. Sapatilha Adam, Sandália Nilk, Molequinha, R$39,90. Tênis Oli, Recoba, Sapatênis Comfort Way, Tamanco Via Marte, Mississippi, R$69,90. Seralê, aqui o menor preço sempre. Você ouve em todo lugar. RCFM. Forte Brasil Montagens Industriais, mais de 20 anos no mercado. Trabalhamos com fabricação e manutenção de equipamentos industriais, tanques, digestores, prensas e graxarias. Fabricamos carretas, reboques, homologadas pelo Detran. Serralheria em geral, portões, grades, estruturas metálicas e serviço de solda em geral. Forte Brasil, Avenida Marginal 66, fone 43-999-71-8008. Saída para Leópolis, Conjunto Universitário, Cornélio Procópio, Paraná. A conexão que aproxima, você merece. É incrível assim como você. Vem ser Brasil Net. Aú, Brasil Net, o provedor do coração. Aú, tem a melhor experiência em navegação. Só aqui você tem super vantagens. A melhor experiência em navegação com ultra velocidade e fibra ótica incrível. Viva suas conexões. Assine já pelo 0800-400-6007. Vencer Brasil Net, você também. RCFM 98,1. Quer comprar materiais de construção barato de verdade? Tecasa. Uma loja inteira de preços baixos, do bruto às tintas, passando por hidráulica até pisos e revestimentos. Tecasa, na Avenida Getúlio Vargas, número 225, WhatsApp 3132-0800. Tecasa. E você pode comprar pelo site www.tecasaatacado.com.br. Há 32 anos, a Farmácia São João está à sua disposição, com medicamentos de referência ou genéricos. Uma completa perfumaria com uma linha de cosméticos que você vai gostar.
Além disso, a Farmácia São João também atende com venda de suplementos e muito mais. Além de farmacêuticos qualificados, a São João tem laboratório próprio de manipulação. É de comodidade que você precisa? Chame a Farmácia São João. Diz que entregas 3524-1125. Farmácia São João, há 32 anos vivendo por você, na Marechal Deodoro 67. RCFM. O Center Supermercados você já conhece, pela qualidade e pelos menores preços de toda a cidade. Nas terças e quartas, hortifruti. Nas sextas e sábados, é a carne que tem preço especial com a máxima qualidade. Sem falar que você pode aproveitar os produtos fresquinhos da panificadora do Center. Tá vendo só? Todos os dias, o Center tem algo especial pra você. Center Supermercados. No Bela Vista, em frente ao Tiro de Guerra. E na Vila Independência, na Tiradentes. Center Supermercados, barato todo dia. Você que é aposentado, pensionista do INSS, funcionário público municipal, estadual e federal e está precisando de dinheiro, Celso Cred tem a solução. Dinheiro rápido e fácil na sua mão. Há 13 anos resolvendo seu problema financeiro. E atenção, contratos novos, além de refinanciar ou transferir sua dívida de outro empréstimo. Fazemos a antecipação do saque aniversário do FGTS. Celso Cred, na Rua Anchieta, 581, fone 3524-1221. E 3524-1019. RC, cada vez mais você. RCFM. Programa RC Repórter na RCFM. Oferecimento: Center Supermercados, barato todo dia. Tecasa, o atacado da construção. Sicredi Investimentos, onde o seu dinheiro rende mais. Pax Domini, tranquilidade para você e sua família. Forte Brasil, juntos somos mais fortes. Farmácia São João, vivendo por você. Seralê Calçados, aqui o menor preço sempre. Brasil Net, conectando você às pessoas. RC Repórter, a verdade em primeiro lugar. Muito bem, agora 7h13 de volta ao RC Repórter, aqui pela RCFM. É Dirce Lopes Paiva Luz, está dizendo bom dia, Mauri. O bebedouro no ginásio de esportes do Panorama está funcionando. Obrigado pelo apoio. Olha, só cuidado, viu, porque bebedouro também, ação do coronavírus, está ali, né? É bom que você tenha uma garrafinha e coloque a água dentro da garrafinha, né? Um copo plástico, né? E use o álcool gel. Tá funcionando, agradecer o pessoal da FECOP aí, né? Porque nos atendeu, né, Valdir? Muito obrigado, tá? O César Augusto Gracioli, bom dia, ótima sexta a todos. O Celso Pires, bom dia, Celso. O meu amigo professor Roberto Bondaric está dizendo aqui, o RC Repórter está internacional hoje, guerra na Europa, perfil falso tentando passar golpe do bilhete premiado em euro. O cidadão entrou aqui, né, falando espanhol, que mora em Salvador, mas está internado na França com câncer, está tudo escrito em espanhol ali, né? E pedindo ajuda donativo. Eu ocultei aqui o comentário, não é, porque eu digo sempre que quando as pessoas colocam, a gente não sabe de onde é, quem é, né, qual é a real situação, não é? E na grande maioria são golpes mesmo, né? Por isso que a gente oculta, faz a moderação aqui, para que as pessoas não caiam em golpes aqui, tá? A gente faz o possível, né, Bonaric? Wanda Neide Souza, bom dia! Tem outro agradecimento aqui, o Binho Arantes. Ô Binho, bom dia! Vamos agradecer ao comando do Colégio Militar por atender o pedido da população. Tirou o ônibus e o guincho da esquina. Parabéns. Eu conversei com o capitão Berlese anteontem, pela manhã, liguei para ele. Berlese, ó, estão pedindo para retirar, porque como a rua ali, as Nações Unidas agora, é Nações Unidas ali, né? Nações Unidas. Ela só desce da Nossa Senhora do Rocio para Minas Gerais. Quem vai entrar na Minas Gerais não tem visão no seu campo esquerdo, do lado esquerdo, porque o ônibus, o guincho estão atrapalhando. Ele falou, rapaz do céu, vamos mandar tirar, e tirou. Vai, então agradecer aqui ao comando ali da Polícia Militar, do Colégio Militar, mudou de lugar, né? Está mais para trás lá, que não atrapalha a visão de ninguém. Não é? Maria Melo Costa, bom dia.
Tantas pessoas morrendo nessa guerra, tantos inocentes, uma tristeza. Infelizmente, né, Maria? Daniel Assis, bom dia. Sextou, sexta de carnaval. Vamos curtir no sofá. Muito bem, Daniel, é isso aí mesmo. Eder Guimarães, bom dia. William Açougueiro, bom dia. Diego Buzetti, bom dia. Quem é você? Quem é você? Quem é você? Quem, Diego? Você quer saber quem é? Ana Lúcia Ribeiro Santos, essa guerra já começou a afetar o bolso dos brasileiros. Que Deus nos ajude. Nos ajude. Hilton Davi Estotiero, bom dia. Bom dia, Maria Cristina Torres, Marcelo Alves. Ô, Maurinho, manda um abraço aos brasileiros em Portugal. Ora, pois, como não? Meus amigos brasileiros, tem Procopense, alguns Procopense aí em Portugal, né? Família, o meu amigo Tinte, Rafael Tinte, mora lá em Portugal também, né? Então, um abraço a vocês todos aí em Portugal, brasileiros que residem aí em Portugal, procopenses também que residem em Portugal. Neide Martins Oliveira, Selma Goulart, bom dia, 7 horas, 17 minutos. Juarina Corsini, bom dia, de Santo Antônio da Platina, Paraná. Muito obrigado, viu, Juarina? Rosa Maciel, bom dia. Felipe Luciano Oliveira de Lima, sabe quem que é? É o gerentão lá da Musitec, né, Felipe? Bom dia pra você. É, a Musitec é uma loja incrível, né? Parceiraça da RC também. Vardilene Marlene, bom dia. Escuta aqui na chácara, tomara que chova. Tá precisando, já ameaçou ontem, fechou, não choveu, não é? Tem previsão de chuva aí pra esse final de semana, até o carnaval, né, Vardilene? Vou torcer que chova, porque ainda se faz necessário chuvas na nossa região aqui. Mas que venha só água, né? Não, venha calma, venha tranquila. Bom dia também para a Vanderleia Souza. A Diz está dizendo que lá no Paraná todos levam a garrafinha assim. Legal, Diz. Que bom, né? É isso aí. Ela está agradecendo aqui, né, pelo apoio. Tá tudo certo. 7 horas, 18 minutos, deixa eu falar da Forte Brasil, esta empresa que está no mercado há mais de 20 anos com montagens industriais, fabricação e manutenção de equipamentos industriais, como tanques, digestores, prensas e graxarias. A Forte Brasil fabrica carretas reboques homologadas pelo Detran, você pode escolher o modelo, tem ali para todos os gostos, já toda a parte elétrica feita, instalada, é só chegar, engatar e sair circulando. Faça um orçamento sem compromisso na Forte Brasil, que presta serviços de serralheria em geral, como portões, grades, estruturas metálicas e serviços de solda também. Forte Brasil, na Avenida Marginal 66. Fica ali na saída para Leópolis, no Conjunto Universitário, aqui em Cordélio Procópio. Anote aí o telefone e o WhatsApp da Forte Brasil. 999718008. 999718008. Forte Brasil, juntos somos mais fortes. São 7 horas, 20 minutos. 7h20, já, Daniane Souza entrando ao vivo conosco dentro do RC Repórter. O que aconteceu ontem em Cornélio Procópio? O início da noite, um suicídio na cidade de Cornélio Procópio. O cidadão foi encontrado com um saco na cabeça e com a mangueira do gás dentro deste saco. Supostamente, não é? A polícia trata como um suicídio. Não é? É um rapaz de 33 anos de idade, me parece que trabalha numa empresa de Londrina, estava prestando algum serviço aqui em Cornélio Procópio. E já, a Daniane Souza vai trazer as informações. Já chegou a Daniane? Ao vivo, conversando conosco, a sua participação dentro do RC Repórter, jornalista Daniane Souza. Bom dia, Dani. Bom dia, Mauri. Bom dia, Christian, todos os ouvintes. Realmente é muito triste o fato que aconteceu ontem em Cornélio Procópio, por volta das 18h30, mais ou menos, ali, um pouco, talvez um pouco antes. Um jovem aqui de 33 anos foi encontrado sem vida. Segundo informações, ele morava ali
estava morando ali provisoriamente na Avenida Paraíso, alguns blocos ali que o pessoal muitas vezes alugam kitnets ali também. Ele estava morando com mais dois homens, trabalhadores, eles moravam, né? Ele morava na cidade de Piporã e estava prestando serviço numa grande indústria aqui de Cornélio Procópio. E os amigos de quarto não estavam no local. Diz que a última vez que o viram foi por volta da hora do almoço. E ao chegarem, infelizmente, se depararam com, né, o amigo de trabalho sem vida. Segundo informações, ele teria utilizado gás de cozinha para aí tirar a própria vida. Ele teria tirado da cozinha, porque no quarto onde eles estavam, né, não tinha o botijão. Ele retirou da cozinha junto com a mangueira, junto com um saco preto. E ele acabou colocando, amarrando em sua cabeça o saco e também o gás de cozinha. Moradores daquela região disse que até destacaram que sentiram o cheiro de gás. Mas na cozinha, como não tinha nada, o cheiro não vinha na cozinha, eles acabaram não fazendo nada em relação a isso. Mas a hora que os amigos chegaram, infelizmente, já estava sem vida por horas. Os bombeiros foram os primeiros a serem acionados e nada puderam fazer no local. Apenas abriram o local para maior ventilação, já que estava com gás de cozinha, em todo o apartamento. Infelizmente, esse jovem, né, de 33 anos, eu não tenho mais informações, Amaury, se era um homem casado, se tinha filhos, porque ele não residia em Cornélio Procópio, ele só estava aqui para trabalhar. Infelizmente, esta fatalidade acabou acontecendo. O que chama muita atenção é que demorou muito a chegada do perito e também do IML. Então, por horas, a população que passou ali na Avenida Paraíso, até acho que chegou, o IML chegou por volta das 8h30 da noite. Viram ali o corpo de bombeiros, viram a polícia civil, posteriormente viram até a viatura da Rotan por ali, mas porque estavam aguardando a chegada do perito. Segundo informações ali levantado, né, primeiramente no local, não havia sinal de crime. Então, assim, a polícia já descartou ter sido um homicídio, né? E sim, infelizmente, uma pessoa que tentou, né, e acabou conseguindo tirar a própria vida, Mauri. Tá certo. Aí a gente ainda ficou aguardando essa informação, a confirmação. Então, a polícia definitivamente trabalha realmente com a questão de suicídio, né, Daniane? Com a questão do suicídio, porque não tinha sinal de violência. Uhum. Então, só mesmo a morte provocada intencionalmente. A tristeza é muito grande. Eu acredito que esse jovem, né, estava sentindo uma dor muito forte para poder chegar a esse ato extremo, né? Porque já é de nosso praxe tentar viver. Ele conseguiu, infelizmente, ficar ali por horas, respirando aquele gás até sua morte. Eu penso e digo sempre que a pessoa deve estar num desespero muito grande. E fora da sua consciência, não é? Porque a pessoa atentar contra a própria vida é porque o desespero realmente deve ser muito grande. Pode ser uma depressão profunda, não é? Que leva também a casos extremos que tem que ser tratado, não é? E a gente não sabe o motivo, mas infelizmente é mais um jovem rapaz de 33 anos que perde a sua vida. Esse local aí onde ele foi encontrado é um condomínio, né, que aluga apartamentos, kitnets, para pessoas que vêm trabalhar em Cornélio temporariamente. Né? Também tem algumas pessoas que moram mesmo aqui, que moram gente, ali, também para residência. Gente morando também. Fica ali na Paraíso, perto ali da escola Suzana Wesley, né? E a movimentação foi bastante grande aí ontem à noite, muita gente assustada, não sabia o que estava acontecendo. O Bruno trouxe, vocês trouxeram essa informação ontem dentro do RC News. E, lamentavelmente, a pessoa acabou tirando a própria vida. Eu não consigo imaginar, né? A dor para a família, a dor, né? A dor pros amigos. Da própria pessoa, sabe, Daniane? Para chegar a esse ponto, não é? Não dá para a gente ter dimensão, né, do que está sentindo a pessoa nesse momento aí, né? E aí, a sequência disso aí é a dor da família, né? Com certeza. O que nós orientamos, né, Mauri, é que a pessoa que se não estiver realmente sentindo bem, que não estiver sentindo o prazer da vida, que é o que a gente sente, prazer em viver, que procure uma ajuda profissional também para estar melhor conversando, que com certeza profissionais são capacitados
para ajudar a pessoa que às vezes passa num momento de muita aflição. Maria Isis aqui atrás querendo aparecer na live, você vê se pode. Tá certo, é. Deixa... Ela não foi pra escola hoje, a Isis? Ainda, tá indo, tá de uniforme aqui esperando minha irmã chegar. Tá, tá pronta pra ir pra escola. Ô, Mauri, tem outra notícia também? Tá, eu só fazendo um complemento, o nosso ouvinte aqui falou, eu acabei de chegar na live, bom dia, Mauri, qual o nome do rapaz que faleceu? Olha, normalmente, ô Karina, a gente não divulga o nome, né, quando os fatos são como esse, como suicídio, não é? Mas a gente só passa o nome, amor, e com autorização da família. Como a família não é daqui, a gente não conseguiu essa autorização. E mesmo porque não é daqui, não é conhecido aqui em Cornélio, né? Então não tem, né, motivo mesmo para a gente poder divulgar o nome aqui, tá? A Selma está dizendo meus sentimentos à família do jovem, triste notícia. É, muito bem, 7h27. Qual é o outro fato, Doriane, que você ia falar? Ontem, por volta da 1h30 da manhã, a Polícia Militar foi acionada em Sertaneja porque havia um furto de farmácia lá em Sertaneja. Chegando no local, enquanto uma equipe foi colhendo os dados ali e tudo mais, a outra equipe acabou visualizando o veículo suspeito e saíram em perseguição e foram até o estado de São Paulo, até Florínia, em perseguição ao veículo Uno, com apoio da Polícia também Militar do estado de São Paulo. Então, essa situação aconteceu ontem à noite. Mas o início dessa perseguição ali foi... Oi? Mas pegaram o cidadão lá, não? Pegaram vários ali. Parece que estavam em três no veículo, no Fiat Uno. Com eles estavam, sim, o dinheiro que estava na farmácia, por volta de R$300 em troco, dois aparelhos celulares e também uma caixa de chiclete. Saíram pegando ali, na hora da saída acabaram pegando até o chiclete que estava ali na farmácia. E foi na madrugada. A Polícia Militar foi acionada por volta de 1h30 da manhã, só conseguiram dar desfecho a essa situação por volta das 4 da manhã. Que coisa, hein? É a farmácia do Serginho lá, não? Ah, eu não sei. Não tá o nome dele no boletim, não. Só? Ah, tem mais farmácias, né? Tem mais farmácias lá. De qualquer forma, o proprietário não ficou no prejuízo, porque a polícia conseguiu, então, recuperar aí o que foi furtado, né, Daniele? É isso mesmo. Outra situação que chamou a atenção é que em São Sebastião da Moreira, ontem à noite, uma mulher aí que teria passado algumas informações para a polícia sobre um possível tráfico de drogas aí, acabou sendo vítima destes criminosos. Eles entraram até a casa dela, agrediram ela e deram tiros ali na casa dela, sabe? Isso aconteceu em São Sebastião da Moreira. A Chanel, no caso, para os criminosos, ela foi chamada de X9, de dedo duro, e acabou tendo essa situação aí. Agora a vida dessa mulher está em risco, provavelmente ela terá aí a segurança da justiça, porque eles deram esse recado e eles podem voltar, né? É, tem que tomar muito cuidado com isso, né? Por isso que a gente sempre fala aqui do 181 da Polícia Militar, que recebe denúncias anônimas, né, Daniela? É isso mesmo. Mas o que acontece? A gente, né, nós nem sabemos se realmente foi ela que teria passado a informação, mas eles desconfiaram dela. Podem e foram atrás. Acharam que foi ela. Acharam que foi ela. Meu pai do céu. Foram atrás com sangue no olho, com vingança. Meu pai do céu. E nós tivemos também uma casa arrombada em Rancho Alegre, com muitos produtos furtados lá, né, Daniela? É isso mesmo. A Polícia Militar foi acionada ontem, por volta ali, logo após o almoço, e o proprietário disse que saiu da casa de manhã, e na volta estava toda revirada. E a gente tem uma entrevista com o Sargento Silva, além das imagens do local, sobre esta situação. Temos ainda, Mauri, em Sertaneja, ontem teve uma operação que acabou tirando aí os famosos jogo de bicho. Aí, esse tipo de jogo de azar, não sei se entra o jogo de bicho também, está prestes a ser legalizado no Brasil, né, Mauri? Pois mas é, enquanto não é legalizado, o pessoal da Polícia Militar, quando recebe denúncia, faz apreensão, sim, das caça-níquel e também do jogo do bicho, que são considerados como jogos de azar até então proibido no Brasil. É uma contravenção, né? Tá no Congresso Nacional, a Câmara dos Deputados aprovou a liberação dos jogos, vai para o Senado agora, mas o presidente Jair Bolsonaro, ele já disse ontem, inclusive, que vai vetar o projeto que legaliza jogos de azar no Brasil. E aí se vão derrubar o veto ou não, aí vai voltar para a Câmara dos Deputados, mas pelo presidente Jair Bolsonaro, ele não apoia
e disse já para os deputados que não apoia e que vai vetar esse projeto que legaliza jogos de azar no Brasil. Não é, querem transformar o Brasil num grande cassino, né? Olha, e por enquanto não está liberado, ainda é crime, né, Daniela? Por enquanto não está liberado, mas em relação a prós e contras, a liberação de jogos de azar, a gente sabe que tem brasileiro que gasta muito dinheiro no próprio ali no Paraguai, na Argentina, em outros países e em cruzeiro. E isso o Brasil não arrecada nada. Então o motivo deles estarem querendo liberar é isso, é ter imposto em cima aí desses jogos, já que muitos brasileiros gastam muito com isso. Mas o contra é que realmente tem esse problema com o vício. Muitas pessoas são viciadas em jogos e isso pode piorar a situação. Mas eu vou além. Ontem eu vi um deputado que é contrário à liberação dos jogos e ele dizia assim: o que vai acontecer? Vão começar a usar os jogos para lavagem de dinheiro. Não é? Jogos em cassinos, em bingos, por aí fora. A tua irmã chegou para levar a Isa. Chegou, vou buscar a Isis. Tá bom, Daniel. Agora então, eu vou pedir para você já chamar a entrevista de Rancho Alegre. Isso. E eu vou levantando outras informações e vou passando aqui para a equipe, tá? Ok, muito obrigado, Daniane. Bom dia, boa aula para a Isa aí, tá bom? Beleza, tchau, tchau. 7:32. Dá para trazer o sargento Silva? Nós falando desse furto, então. O cidadão foi trabalhar, quando voltou, vários objetos e produtos da sua casa haviam sido furtados. Sargento Silva, dá os detalhes pra gente, acompanhe. Compareceu até essa unidade policial uma pessoa informando aí que saiu de sua residência por volta de 7 horas da manhã. E ao retornar na hora do almoço, aí por volta das 11:30 da manhã, encontrou aí o cadeado do seu portão todo aberto, amassado, que quando entrou para dentro do quintal, verificou que a porta de sua casa estava toda arrombada, estava estourada. Que quando ele entrou dentro da sua casa, estava faltando vários objetos, televisão de 50 polegadas, caixa de som, rádio, várias peças de roupa espalhadas pela casa. No quarto dele também, os guarda-roupa, os armários estavam todos revirados. Diante disso, então, ele compareceu até a unidade policial, onde agora vai ser lavrado o boletim de ocorrência. E, posteriormente, a equipe policial aí vai fazer diversas diligências no intuito de localizar alguma característica que leve a esses autores. Agora vai ser encaminhado também esse boletim aí para a Polícia Civil, onde vai ser tomar todas as providências cabíveis. Compareceu até... RC Repórter, a verdade em primeiro lugar. Muito obrigado ao Sargento Silva pelas informações. A Selma está dizendo aqui, a Maurício Sertaneja tem 4 farmácias. Ah, muito obrigado, viu, Selma, pela informação. Maria Isabel Guidorizzi, bom dia. O Lúcia Cláudia Dias, ô Lúcio, bom dia. Está dizendo bom dia, Maurício. Muito triste tudo que está acontecendo, né? Deus tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Um abraço. Amém. Amém, digo amém, Lúcio. Deise Graciano, bom dia. Rosângela Venerando da Silva, bom dia, Rosângela. 7:34. Um rápido intervalo, voltamos já com a sequência do RC Repórter. Ouricar Chevrolet, a sua concessionária Chevrolet para Cornélio e região. A melhor avaliação no seu seminovo. Parcelas que cabem no seu bolso. Planos especiais com taxa zero. Os modelos mais desejados do Brasil. Tecnologia de ponta, motor turbo e Wi-Fi nativo. Descontos especiais para CNPJ, produtor rural e PCD. Ouricar, a sua concessionária Chevrolet. Na Avenida Taqueu Atomia, 614, próximo ao Pontilhão. Fone 3524-1616, Cornélio Procó. Paraná, quem procura, encontra na Ouricar Chevrolet. Andar com seu veículo é bom, mas quando o calor aperta, nada melhor que o conforto do seu ar-condicionado. A Euroar é uma empresa capacitada que cuida do seu carro, caminhão, van e máquina agrícola com precisão, agilidade e pontualidade. Também trabalhamos com alarme, insufilme, travas elétricas, som automotivo, envelopamento e muito mais. Ligue agora e faça seu orçamento. 99640-9749. Ou venha nos fazer uma visita na rua Mário Concato, 137. Euroar, sinônimo de qualidade. A água parada só é boa para o Aedes aegypti. Elimine focos de dengue,
O mosquito também é transmissor de outras doenças, como a febre amarela, chikungunya e zika. Vamos evitar a sua proliferação. Mantenha o seu quintal limpo e sempre verifique lugares que podem acumular água. Onde tem água parada, pode ter criadouro do Aedes. Cornélio contra a dengue. Uma campanha da Prefeitura de Cornélio Procópio. CFM. 2022 começou com tudo. Muitas energias positivas e um show de prêmios do Sicredi para você. A promoção com mais de R$1 milhão em prêmios continua. E a etapa do sorteio das motos está chegando. São 32 motos, uma por cidade em toda a região. É moto para você e até para o seu amigo da cidade vizinha. Não vai ficar de fora, né? Visite as agências do Sicredi e saiba como participar e aumentar suas chances de ganhar. Ser Sicredi rende um mundo melhor e um show de prêmios para você. Saiba mais em sicredi.com.br/promoções. A Seralê traz novidade pra você. Chama no WhatsApp Seralê 0800-400-0044. É isso, agora você conta com um canal de atendimento exclusivo pelo WhatsApp e pode aproveitar todas as nossas promoções na palma de sua mão. Basta chamar no WhatsApp 0800-400-0044 e aproveitar todas as nossas melhores promoções e lançamentos. Não perca tempo, chama no WhatsApp 0800-400-0044. Seralê, aqui o menor preço sempre. RCFM. Forte Brasil Montagens Industriais, mais de 20 anos no mercado. Trabalhamos com fabricação e manutenção de equipamentos industriais, tanques, digestores, prensas e graxarias. Fabricamos carretas, reboques homologadas pelo Detran, serralheria em geral, portões, grades, estruturas metálicas e serviço de solda em geral. Forte Brasil, Avenida Marginal 66, fone 43 999 71 8008, saída para Leópolis, Conjunto Universitário Cornélio Procópio, Paraná. A conexão que aproxima, você merece. É incrível assim como você. Vem ser Brasil Net. Aú, Brasil Net, o provedor do coração. Aú, tem a melhor experiência em navegação. Só aqui você tem super vantagens. A melhor experiência em navegação com ultra velocidade e fibra ótica incrível. Viva suas conexões. Assine já pelo 0800-400-6007. Vencer Brasil Net, você também. Você está ouvindo? RCFM. Quer comprar materiais de construção barato de verdade? Tecasa. Uma loja inteira de preços baixos, do bruto às tintas, passando por hidráulica até pisos e revestimentos. Tecasa, na Avenida Getúlio Vargas, número 225, WhatsApp 3132-0800. Tecasa. E você pode comprar pelo site www.tecasaatacado.com.br. Há 32 anos, a Farmácia São João está à sua disposição, com medicamentos de referência ou genéricos. Uma completa perfumaria com uma linha de cosméticos que você vai gostar. Além disso, a Farmácia São João também atende com venda de suplementos e muito mais. Além de farmacêuticos qualificados, a São João tem laboratório próprio de manipulação. É de comodidade que você precisa? Chame a Farmácia São João. Diz que entregas 3524-1125. Farmácia São João, há 32 anos vivendo por você, na Marechal Deodoro 67. RCFM. O Restaurante Center oferece para você um buffet completo com os mais deliciosos e saborosos pratos, feito com exclusividade. Pratos típicos, mais de 10 tipos de saladas e ao final de sua refeição, você ainda saboreia uma deliciosa sobremesa por conta da casa. Além disso, o Restaurante Center oferece a mais deliciosa Marmitex de segunda a sábado, feitas com carinho e muito capricho. É muito sabor e qualidade. Seu almoço é no Restaurante Center. Center Supermercados. Barato todo dia. Pare, ouça
Programa RC Repórter na RC FM. Oferecimento Center Supermercados, barato todo dia. Tecasa, o atacado da construção. Sicredi Investimentos, onde o seu dinheiro rende mais. Pax Domini, tranquilidade para você e sua família. Forte Brasil, juntos somos mais fortes. Farmácia São João, vivendo por você. Serale Calçados, aqui o menor preço sempre. Brasil Net, conectando você às pessoas. RC Repórter. Jornalismo cidadão. A serviço do povo. Agora são 7 horas 42 minutos, 7h42, estamos de volta com o RC Repórter pela sua RC FM nessa manhã de sexta-feira, dia 25 de fevereiro de 2022. E a Mega Sena, ninguém acertou as 6 dezenas sorteadas ontem e o prêmio vai a 50 milhões de reais. A Quina teve 51 apostas ganhadoras e cada uma levará quase 63 mil reais. Tava bom já, né, Cristiano? Mano, tava bom demais. E as dezenas sorteadas foram as seguintes: 10, 19, 46, 47, 49 e 50. Mas é para não acertar mesmo, né? 10, 19, 46, 47, 49 e 50. Como eu disse, a Quina teve 51 apostas vencedoras, R$ 62.932 cada um, e a quadra teve quase 4.500 apostas, que vai levar pouco mais de R$ 1.000. O próximo concurso acontece amanhã, sábado, dia 26, e o prêmio é estimado em 50 milhões de reais. São 7 horas 47 minutos, 7h47. Vamos para os números da Covid. O Brasil tem quase 1.000 mortes em 24 horas e a média móvel fica abaixo de 800, né? Após passar 16 dias acima de 800, ontem a média móvel divulgada de mortes causadas pela Covid ficou em 784. O país teve quase 1.000 óbitos em razão da doença nas últimas 24 horas, com 996 novos registros. A média móvel é considerada por especialistas como o índice mais confiável para acompanhar o avanço ou o retrocesso da pandemia. O valor é calculado a partir da média de mortes dos últimos 7 dias. E em Cornélio Procópio, tivemos uma queda no número de casos ativos. Estávamos com 439, mais ou menos. Já caímos para casa dos 300, praticamente 100 casos a menos, né? De ontem para hoje, de casos ativos. Temos 8 em investigação, 3 pessoas internadas na enfermaria. E aqui é assim, né? Os números começam a cair, aí chega um feriado, né? Chega um final de semana prolongado e aí dali uma semana, 10 dias, 14 dias, os números começam a subir de novo, Mas o bom de tudo isso é que a vacinação continua acontecendo, as pessoas devem se vacinar hoje, primeira dose para 12 anos completos, hoje não tem vacina pediátrica, não é? A partir de 12 anos, então, para quem se vacinou até o dia 25,
É a primeira dose, né? Então não tem até não. É quem vai se vacinar hoje, dia 25, das 9 às 14, no centro de eventos. Segunda dose da Pfizer para vacinados até ou antes de 5 de fevereiro. Temos hoje também a terceira dose, né, acima de 18 anos completos e que tem que ter sido vacinado com a segunda dose até ou antes do dia 25 de outubro. A pé também, no centro de eventos também, das 9 às 14. Tem quarta dose hoje, ô Christian? Tem sim. Quarta dose para imunossuprimidos acima de 18 anos completos, ter sido vacinado com a terceira dose até ou antes do dia 25 de outubro de 2021. Também dia 25, a pé das 9 às 14, no centro de eventos, tá certo? São 7 horas 49 minutos. Revitalização no alambrado do campo de futebol da Praça do Monteiro Lobato deve começar nos próximos dias. Eu vou dizer uma coisa. Esse campinho fica naquela praça ali, abaixo do Colégio Monteiro Lobato. É no Estoril, exatamente. Na Francisco, como é que é o nome daquela rua? Antônio Paiva Júnior? Na rua Antônio Paiva Júnior. E é um campinho de tamanho bom para a prática do futebol suíço, mas eu vejo que esse campinho é muito pouco aproveitado. Ele tinha gol tudo certinho, iluminação, o alambrado estava tudo perfeito, mas raramente você vê alguém jogando bola aí. Raramente. Então eu acho que o Colégio Monteiro Lobato poderia encampar isso aí. Ou a comunidade ali do Jardim Estoril criar uma associação para utilizar esse campinho aí. Campinho tamanho bom, não é? O gramado estava bom, já tem buracos ali, mas não é pela prática de futebol, né? E dá para realizar torneios, final de semana, as famílias ali, a praça é gostosa, a praça bonita ali do Estoril, né? E agora vai ter revitalização para deixar mais bonita essa praça aí, o vereador Rafael Sampaio, o vereador Rafael Ranucci, né? É que o Rafael Sampaio já foi vereador, não é? O Rafael Ranucci esteve lá, a Daniane acompanhou e ele fala do que ele pediu, o requerimento que fez para reformar esse local aí na cidade. Acompanhe. Estou aqui no Jardim Estoril, junto numa visita com o vereador Rafael Ranucci, que vem anunciar melhorias aqui para este bairro. Essa praça precisa de cuidados, né, Rafael? Pois é, Dani. Olá a todo mundo que está nos assistindo. Tudo de bom para vocês. Pessoal, a gente está aqui na praça do Jardim Estoril, aqui pertinho do Colégio Monteiro Lobato, logo ao lado dele. E vocês podem ver aqui atrás de mim, ó. Se a Dani puder filmar um pouquinho mais para baixo. Estão vendo esses rasgos aqui? Foram feitos no alambrado. Isso aqui, pessoal, ó. Isso aqui é depredação do patrimônio público. O que quer dizer com isso? A pessoa faz o quê? Ela vem jogar futebol aqui e termina o jogo. Ao invés de pegar e correr 100 metros até ali a saída no portãozinho que fica ali do outro lado, eles cortam aqui e erguem e acabam estragando o campo, que é deles próprios, que eles próprios usam. E daí acaba fazendo o quê? Faz com que as bolas furem a rede, atravessem, caiam nas casas. Esse é um dos motivos de eu estar aqui, que a Selma, que mora aqui na esquina, que me procurou, que disse que toda semana uma bola pula em cima da casa dela, já acertou a rede elétrica dela, então já caiu a energia da casa dela umas 3 ou 4 vezes já, ela teve que fazer a troca. Tem os Itimuras aqui também, que já aconteceu isso com eles na casa do lado de cima. Então a gente veio para consertar isso. Agora, o que a gente está fazendo aqui é um conserto de uma coisa que a própria população depredou. Então a gente vai pedir para vocês aqui, encarecidamente, não façam mais isso. Se vocês têm a disposição física para vir jogar o futebol aqui, para fazer a festa de vocês aqui, fazer o que quer que seja aqui na praça, peguem, vão até o portão na hora da saída, não estraguem a cerca, não vale a pena. Isso é dinheiro do contribuinte, dinheiro nosso, de Cornélio, que está indo embora. Por mais que a gente não vá usar tudo novo, a gente vai pegar uma parte que for possível aqui para reutilizar, para reesticar e deixar tudo certinho, algum dinheiro vai ser gasto. A gente está estimando entre 25 a 30 mil reais. E é um dinheiro que podia estar sendo investido em outras áreas do município, que a gente não vai poder fazer, porque a gente vai ter que consertar um erro que, sinceramente, foi da população. Então, pessoal, encarecidamente eu peço aqui,
aos jogadores, a quem frequenta aqui essa quadra de esportes. Não depredem mais, não depredem o que é do município. Cada município é de vocês. Sai do dinheiro de vocês, dos impostos que vocês pagam, dos impostos que eu pago. Não vale a pena, é uma bobeira. Isso podia estar indo para a saúde, podia estar indo para o Covid, podia estar indo para a educação. São 30 mil reais que estão sendo gastos aqui, simplesmente para consertar o quê? A preguiça de alguém, que ao invés de ir até o portão lá, decidiu quebrar aqui para pular mais rápido e sair da quadra. Ó, a gente pode ver aqui, que é como o Rafael disse, aqui a gente vê, ó, em vários pontos aqui, ó, do campo aqui, do Monteiro, da pracinha do Monteiro, como é conhecido esse local, olha, entortado, ou seja, quer entrar lá dentro, ao invés de dar a volta, vamos esticar e passar por aqui, é isso que está errado. Agora a prefeitura vai utilizar uma maneira onde vai reaproveitar o alambrado, usando apenas algumas emendas, pensando também na economia do dinheiro público. Além dessa melhoria no alambrado, vai dar também uma geral aqui na praça, né, Rafael? Isso, nós vamos fazer uma limpeza, obviamente, na praça, aproveitando que o maquinário vai estar aqui, né, claro. Vamos fazer uma capinagem em volta da praça, tudo certinho. Nós vamos aumentar as laterais da quadra, que elas são um pouco menores. Se vocês podem ver logo atrás de mim, ó, ela é mais alta, bem aqui em cima de mim. E as laterais ali no fundo, elas são mais baixas. Então nós vamos colocar todas do mesmo tamanho para que a bola não atravesse mais na casa dos vizinhos. Né? Para que não prejudique eles, para que eles não tenham que ficar gastando dinheiro deles particular por um erro que não foi deles, não foi cometido por eles. Então vai ser esse tipo de reforma que está sendo feito aqui. Foi feita a reforma do parquinho ali em cima. Nós vamos trazer já uma academia da terceira idade para cá também. Eu estava conversando com a Selma ontem à noite, quando eu saí da prefeitura, eu passei aqui para ver. A gente vai trazer para cá também já. Já conversei com o Romanelli sobre isso. Ele já está preparando a verba para liberar para nós uma academia para cá. Então, assim, essa praça vai ser muito bem cuidada. A gente só pede que o mesmo cuidado que a gente está tendo como pessoas públicas e responsáveis, que a gente tem que ser e agir dessa forma, a gente pede para que a população faça o mesmo. Para que a gente não tenha que voltar aqui daqui 2-3 meses e fazer isso de novo. Senão não vai resolver nunca. Tanto é que a gente está colocando, Dani, uma espécie de um metal, uma tábua de metal que vai cercar essa quadra inteira, para que a gente tente evitar que as pessoas quebrem de novo o alambrado dessa forma, tanto embaixo quanto na parte de cima, para ver se as pessoas param de furar ele desse jeito, porque isso realmente é depredação do patrimônio público, isso é contra a lei, isso não é uma coisa legal de ser feita. Tá certo, o vereador Rafael Ranucci já prometeu em outras ocasiões que ia cuidar nas praças, e realmente ele vem cobrando, né, o prefeito aqui de Cornélio, que é o próprio pai dele, mas ele vem cobrando como um morador da cidade, cobrando melhorias, e é o que realmente a população pede, melhorias em praças como essa, que apesar de estar num bairro nobre de Cornélio Procópio, é frequentado por pessoal dos bairros também. Com informação direto aqui da Praça do Monteiro, Daniele Souza para RCFM. RC Repórter. Jornalismo cidadão. A serviço do povo. Horas 54 minutos, revitalização, né? Precisa das parques, das praças, né? Campos como esse aí. Mas a comunidade tem que utilizar, né, gente? O pessoal aí do Estoril, um campinho bom, né? Para criançada se divertir, de repente até para a FECOP criar algum projeto, algum programa ali também, né? Por que não? Não é? Isso é muito bom. 7 horas e 55 minutos. Eu já agradeci aqui o pessoal do Colégio Militar, né, Cristian? Já, né? Que tiraram o ônibus de lá. Tá agradecido. São 7 horas e 55 minutos. Deixa eu dar aqui o meu bom dia. Ângela Godoy. Vandalismo. Só vandalismo mesmo. Verdade, Rafael. Faz praça de ginástica. Bom para quem gosta. Será que lá não tem academia ao ar livre? Naquele local não tem. Não está sendo utilizado. Você acha que o povo não usa? No começo foi novidade, né? Hoje... Ih, rapaz do céu. Essa da Vila Independência aqui, que fica ao lado da quadra Pedro Mariúcio, eu também não vejo pessoas utilizando ali, não, né?
Talvez se tivesse também um projeto, um programa por parte da FECOP, que é com um determinado horário para pessoas, com professor dando orientação, né, poderia realmente surtir efeito e ser mais utilizadas essas praças aí. Não é? Maria Helena Galdino, bom dia. Claudinei Afonso. William Montova, bom dia, Mauri, um ótimo final de semana para você e toda a sua equipe. Estamos na Ambev em Águas Claras, no Rio Grande do Sul, na audiência todos os dias. Ô, louco, William, você tá longe, hein, irmão? Tá lá no Rio Grande do Sul, em Águas Claras, na Ambev. Que beleza, hã? Ambev é considerada uma das melhores empresas para se trabalhar no Brasil. Mas a Ambev também, né, meu amigo? É Skol, é Antártica, é Brahma, é Coca-Cola. Coca-Cola não, né? Coca-Cola não, Guaraná, Antártica, soda. E por aí vai, né? Grande empresa Ambev. Ô, William, valeu, muito obrigado, viu, pela audiência, pelo carinho aí. A Jennifer Halter, bom dia. Bom dia também para o Carlos Bernardo Serracini, tudo tranquilo, Marcelo Alves, Cris Martires, bom dia, Ricardo Rodrigues Nieto, que tenhamos um bom final de semana, o Lauro César Dutra também com a gente, Luzia Moraes está assistindo lá no Fortunato Cibim, né, Luzia? Roseli Ferreira, Paulo, Luana, Tiago, André, Eliana, André, bom dia, Tiagão, firme aí, ô primo, um abraço para você, viu, Rosângela venerando também, a Deise Graciano, são 7:58, bom, gente, estamos chegando ao final. Tem um recadinho aí da prefeitura? Manda ver, Christian, vai lá. O IPTU 2022 tem retorno garantido para a cidade. Toda a arrecadação se transforma em investimento na educação, saúde, segurança, infraestrutura e também na realização de diversos programas voltados à qualidade de vida e ao bem-estar dos procopenses. Não deixe de retirar o seu carnê presencialmente no Centro Cultural ou online. É fácil. Acesse o site da prefeitura e informe o CPF. IPTU 2022 em dia é retorno garantido. Prefeitura de Cornélio Procópio. RC Repórter. A verdade em primeiro lugar. Muito bem, 7:58, agora sim, final do RC Repórter. Nós vamos voltar ao ar só na quarta-feira de cinzas. Pois é, segunda feriado em Cornélio, terça feriado de carnaval. E nós voltamos com o RC Repórter na quarta-feira, às 6:30 da manhã. Que você tenha um bom descanso, que aproveite bastante. Você que vai viajar, vai devagar, evite aglomeração, não é? Para não ter dor de cabeça. O que pode se transformar num descanso pode se transformar numa dor de cabeça. Não é? Ah, não pode viajar, Maurício? Pode. Não posso ir para a praia? Pode. Não, você pode ir para onde você quiser, não tem restrição nenhuma a respeito disso. Mas tem que se cuidar e cuidar do próximo, cuidar da família também, né, gente? Evitando, então, aglomeração, né, usando máscaras, álcool gel, né, e evitando, então, que você contraia esse vírus aí da Covid, não é? Bom feriado para você, bom descanso, bom passeio. E a gente volta na quarta. Bom dia e até lá. Tchau. Comece sua carreira na Faculdade Dom Bosco. Escolha o seu